Você está entrando em uma área segura. Vem ver o que você tá perdendo. Se eu não tenho, você não precisa. Sem filtro, como você me pediu. E agora, o que você tem aí pra mim? Achei que você tava me fazendo um favor, cara. Você sabe que eu tô liso. Esta é uma mensagem do serviço de emergência. Infratores reincidentes da política da base de operações serão removidos da área de segurança para proteção da comunidade. Você acaba de comprar um novo melhor amigo. Ei, chega mais! Não existe. Eu sei que você quer comprar. Tenho tudo o que você precisa. Diga olá aos meus amiguinhos. Nas ruas e volte inteiro, hein? Cuidado lá.
Aviso, você está saindo da área segura. Nosso principal suspeito? Localizamos sua residência. Fica num complexo de apartamentos em Hell's Kitchen. Você precisa entrar e verificar se algo confirma qualquer ligação. Cadernos, discos rígidos, computadores. O que conseguir achar? Mas ainda tem civis lá e isso quer dizer que os cremadores estão a caminho para esterilizar o local. Põe a mão no fogo, se Amherst não for quem estamos procurando. O trabalho dele deve ser sua prioridade. Não podemos abandonar aqueles civis, doutora. Se não resolvermos o problema desse vírus, não vai sobrar nenhum civil para salvarmos. Pouca escolha. Essa é a nossa... Isso vai ser... Se vierem pra cá, vou roubar essa arma deles. Parece que você é Não confere. Pega ele.
olhos bem abertos. Cada ato de bondade conta. Vendo. Tentar ir nadando. Acaba logo com isso! Vai aí! Mundo ligado. Fim dele! Acaba logo com isso! Para de perder. Deve ser meu aniversário. Não se engana. Largaram nós pra trás. Aí, deve ser meu aniversário. Tenho tudo do bom. Os sinais indicam que esta área é segura. Aviso. Você está saindo da área segura.
cidade foi forçada. O azar dele se vingança. Tentou pagar por isso. Você não vai durar. Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um desses crematores para perguntar por que eles são tão insensíveis e para estrangular cada um deles devagarzinho enquanto respondem. Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um desses crematores para perguntar por que eles são tão insensíveis e para estrangular cada um deles devagarzinho enquanto respondem.
Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um deles, para ver quão tão insensíveis se... Cada um deles devagarzinho enquanto responde. Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um desses cremadores para perguntar por que eles são tão insensíveis e... para estrangular cada um deles devagarzinho enquanto respira. Oh!
Ainda não queimaram o local, graças a Deus. Queria conversar com um desses cremadores para perguntar por que eles são tão insensíveis e para estrangular cada um deles devagarzinho enquanto respondem.
Encontrei o apartamento do Amherst. É do outro lado do pátio, mas parece que a rota está bloqueada. Tem que achar outro caminho. Meu Deus! Não, não! Seus monstros! Seus monstros! Como você entrou? Eles foram embora? Vamos embora! Rápido! Vamos enviar alguém para procurar sobreviventes e trazê-los em segurança. Você está abrindo caminho para eles. Não pare.
certamente é subidentificado. Se Amherst for mesmo o autor do vírus, deve ter deixado alguma evidência. Pessoas assim não destroem as provas do que fizeram. Dê uma olhada em tudo. Talvez tenha sido saqueado, mas quem entrou deveria estar procurando comida ou armas, não documentos ou discos rígidos. E se tiver sorte, encontraria Amherst lá. Traga ele aqui pra eu fazer alguns. Não vamos ter essa sorte. Nunca temos. Ué, deixa eu sonhar. Espero que tenha encontrado o que procuramos. Como é nossa prioridade máxima, consegui um helicóptero de extração para você. Mas antes, o terraço precisa estar seguro. Não brinque com fogo. Chegue a salvo com as evidências. Não pare, agente.
O terraço precisa estar limpo para extrairmos as evidências. Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Volta protegida atrás da
Barol, aqui é Beija-Flor 2. Pronto para recuperar o pacote. Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Todos eles merecem. Todos. Tem um bem aqui. Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Aqui é Beija-Flor 2, pronto para recuperar o pacote.
Sol, aqui é Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega, mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Aqui é Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Thank you.
atacando fogo. Este helicóptero serve apenas para extrair material de contaminação na cega. Nas atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Thank you.
Atualmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Nas atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga.
Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Aí, chefe, entrou para desistir ou não? Oh!
está tudo funcionando. Vão agradecer a gente por isso. Vamos de dados de liderança! Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Aqui é Beija-Flor 2, pronto para recuperar o pacote. Aqui é Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Thank you.
Vamos usar o que interessa. Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega, mas com as atuais circunstâncias... Aqui é Beija-Flor 2, pronto para recuperar o pacote. Aqui é Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Bottle.
Sem perder o foco. Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da Zona Cega, mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção.
Bomba incendiária! Já vai! Bomba! Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega, mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção.
Este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado da zona cega. Mas com as atuais circunstâncias, abriremos uma exceção. Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Normalmente, este helicóptero serve apenas para extrair material altamente contaminado das atuais circunstâncias de uma exceção.
Aqui é Beija-Flor 2. Pacote adquirido, estamos retornando à base. Beija-Flor 2, desliga. Lock